get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Because of you.
넘버 선생님. Pessoal, vou ter que parar aqui, daqui a pouco eu vou filmar. Vai, vai, cadê ela? Vem, aproveita pra onda. Ela voltou? Sério? Quer que eu pego na linha? Like you, be strong. Deixa eu puxar na linha com a mão. The powers of the sun. Ali, ela ali. Olha, pessoal, que pistola. Deixa ela voltar, não.